Você lembra que a primeira vez que eu falei pra gente se defender, eu falei, vamos. Ai, gente, tô muito nervosa. Mas vamos. Não fica já, então. Eu tô, sim. Dá um abraço, então. Dá um abraço, então. Marcelo, todo o Brasil tá te acompanhando, tá vendo. É. Entendeu? Eu tenho que abrir a porta pra tomar um ar, cara. Você tem proteção. Olha só, eu vou te falar uma coisa, assim, não é pra te, mas é pra te escutar. Só que eu vou te dizer. Eu tive já anorexia e bulimia, quando eu tinha, tipo, 17, 18 anos, tá? Só põe um chinelo aqui, gente. E daí eu passava mal pra caramba. E muita gente ouviu, por isso que eu fico meio assim das brincadeiras de gordinha e tal, porque eu já fui, sabe? E, tipo assim, a pior coisa do mundo é as pessoas te falarem as coisas sabendo que tu não é... Eu não escolhi até aquilo, entendeu? Eu tinha aquilo, só isso aí que eu fiz, eu provei pra todo mundo, que eu tava cagando e andando, e onde eu consegui. Não, mas eu sempre tô cagando e andando, aqui. Né? Hoje eu fiquei... Mas não fica, porque ninguém merece. Cada lágrima que eu derramei, as pessoas não mereceram. E hoje eu tô aqui, tem muita gente se fudendo na rua, entendeu? Tu viu o esporro, agora vamos mudar de assunto. Tu viu o esporro que eu tomei em rede nacional, no Rodrigo falando do voto? Eu falei, eu sabia que era secreto. Hoje é, não, tô braba. Tô braba. Porque sempre nas meninas, sempre em mim, pá. Tá. Não, pá, por que sempre em você? Que dia foi que eu votei em você? Um monte de opção, votei em então, mim. Mas minha filha, tem que votar em quem? Eu, semana passada eu já votei em um irmão nosso. Porque essa... eu sei muito bem como você o que é sentir um preconceito. Não por questão sexual, mas por questão diferente. Sim. Então, de coração, desculpa aí pelo que você passou ali. Falou. Porque eu sei que as pessoas não vão votar tudo em uma pessoa, então. A semana passada já votei em um que não era para ter votado, mas eu, para evitar de confusão com outro time, eu peguei e votei, então... Mas sim, mas fica à vontade. É o que você pensar, né? Não, eu tô falando para ela como é a história. Tudo bem que bote no carro, mas que cara? Não. Não, mas eu não... Mas eu não tenho maldade nenhuma com você, mas eu precisava votar em alguém. Meu santo é tão forte que eu boto pra lá no lado, meu santo é forte. Não, mas lindo. Não, mas tá lindo. O santinho é forte. Não, tá tranquilo. Ele se irritou bravo. Rodrigo se irritou bravo. Ah, é? Entendi. Não, Thiago, quando eu vi, eu não acreditei. Você, Thiago, você tem um monte de caralho, né? Santinho aqui. Eu vou te ensinar uma coisa que eu fiz no momento mais fácil da minha vida. Que é sempre pensar no seu motivo seguro, nas mãos de Deus. E isso vai fazer com todos os momentos de dificuldade na sua vida. Você vai mentalizar, você volta segurando as mãos de Deus. Eu vou ficar um mês comigo aqui. Ô, Thiago, vem cá. E o esporro em rede nacional lá foi pra mim. Lembra dessas coisas que eu te falei? De contar o bagulho. Aconteceu comigo e não consegui me segurar, tá? No chuveiro. Quero imunizar. Ah, é? Tu terminou? Eu não vejo uma pessoa. Uma pessoa ruim nela, não. Até quinta só. Você vai ter que ver. Não, eu não contei pra ele. Eu contei pra outra pessoa. Mas eu dei tipo assim, ó. Ah, não disse que tava ficha. E era segredo. Caralho, mané. Que? Que a parada poderia, tipo assim, não porque ela falou que não botaria no nosso clube, mas poderia dar errado. Poderia ter empatado em lotes. Não, quando empata, é só entre o grupo que a pessoa desceu, o imunizado decide. Por exemplo, empatou lá no grupo da formiga, aí eles vão lá e desempatam. Empatou no grupo aqui, eles vão lá e desempatam. Entendeu? Quem empatou, lembra quem empatou com o Rodrigo? Fartão. E ele escolheu. Quanto teu voto foi em mim? Ele fez tipo de surpresa, eu pensei que tu não tivesse votado em mim. Ele falou, foi de surpresa porque ele sabe que tá todo mundo aqui se dando bem. Aí ele mandou uma ali. É, semana que vem vai ficar difícil pra vocês. Não quero nem pensar nessa porra.
Olha só, pra mim, o Sakura tentou votar em quem já saiu. Ou alguém do outro não, grupo. Não, com certeza foi, né? Não, eu acho que foi alguém do outro grupo. Do outro grupo que ele tentou? Eu acho que foi. Eu acho que foi. Ou um ou outro. Cara, e não o suficiente. Porque senão ele teria falado, ela já está na roda, entendeu? O cara comemora aqui, ó. E mostra pra mulher. Isis! Vem cozinhar. Vem cozinhar, não é paga pra ficar aí. Tricotando. Vem, vem cá cozinhar. Vem na vida. Cancelado o quê? Não, é independente, mesmo se não tivesse. Você é forte, quer dizer, entendeu? Ah, eu também votei. Porém. Nossa, não falaram nada da saída do Rodrigo, hein? Claro que não. Ninguém vai conseguir dormir cedo. O difícil vai ser não comer tranquilo, merda. Tu acha? Se não comer merda, eu já comi. O que te parece? Com o pão branco ficou encurtado já. Tio, onde é que eu boto isso agora? Que merda. O que você quer? Ah, quero um recipiente pra. Entra ali. Aí, negão, eu fico, ó, só dormindo, tomando sol igual hoje. Hoje eu fiquei lá a tarde inteira tomando sol sozinho. Nossa, tá calor, né? Eles não ligam esse ar-condicionado. Sacramento, eu não consigo olhar pra você. Sou louco. Pra quem tinha sido primeiro? Tinha sido pra mim? Oi? Ou pra alguém do outro grupo? O primeiro? Pra você. Ah, então não tá. Culpa do cara, ele falou que não podia. O primeiro nome que veio na cabeça de que não tinha perigo, aí eu botei. Ô, Sacra, faz o seguinte, quando chegar sexta-feira, já vai pensando em quem tu vai votar. É. Aí já tá o nome na cabeça. Você tá sujando a imagem dos modelos, hein? Que modelo de quê, minha filha? Tá fazendo papel de burrinho. Não é de burro, você que tava prestando aquela canção ali. Se você não faz isso, não, você pega o bagulho e tal. Não, vai todo dia, assim. Quem tá fazendo... Não, no primeiro dia, minha filha, não é nada de puto. Minha vida pertence a mim, não é modelo. Mas é que você é modelo, né? Não, é porque a gente fica... Dá licença, minha filha. Minha então, vida tá tranquila. Ah, não quero catar mosquito, não. Quem compreender, compreende. Se não compreender, não posso fazer nada, filha. A parada é assim. É, né? Fazer o quê? Fazer o quê? Apesar que, tipo assim, eu acho que isso... Se não mostraram o... Se não mostraram a gente conversando sobre o voto, o pessoal deve ter pensado que... Ajuda ele, hein? Eu combinei com a Angelis. Mostraram, agora só vai mostrar o Rodrigo pra nós. É, se ligou. O voto nada, bem super secreto, nem tão secreto, debochando. Não, mas falou isso por causa do seu. Não, ele falou antes. Foi por causa de outras coisas que ele falou. Ele falou, ele falou quando foi aberto, porque ele deve ter passado nossas filmagens, você não entende. Vai cozinhar alguma coisa, Isa? Vou. Não, e eu ainda falei lá. Frango. Ainda falei lá, pode votar em quem quiser. Eu falei que não ia escolher ninguém daqui, eu não ia. Ah, mas agora sei lá. Agora esperar semana que vem. Finalmente, né? Finalmente. Eu só não quero ter suado como falso lá. Então. É. Não, foi de engraçado, foi de irônica. A cara que tu fazia foi mais irônica. É, a cara foi irônica mesmo. Muito mais de brincadeira do que... A primeira vez quando eu votei no... Cheguei lá, votei no Cadu de novo lá pra não prejudicar Rafael, ninguém. O mais votado da equipe formiga. Naquele dia que eu votei pra você. Eu? Eu peguei e votei você de novo. Só que eu tentei votar na Ângela. Na Ângela primeiro. Só que o cara falou que não valia. Eu falei, caralho, velho. Aí eu tive que pensar rápido alguém que não ia ser votado de novo mais aí.
O Sacra é foda, velho. Vai de cabeça de cada um, né? Se ela tem alguma coisa errada, ela pode. Ai, que... Ainda bem que não foi, né? Cabeça. Tá certo, Sacra? Ah, eu fiz a meu amigo aqui, é assim mesmo. E o Rodrigo chegou pra mim, eu votando, né? Ele chegou. Lembrou? Lembrou? Da primeira vez eu esqueci o nome. Lembrou? Hoje essa votação, acho que nunca teve uma votação assim. Ah, só veio com aquela reginha pra mim. Cara, eu vou falar legal. O nosso reality. Acho que nunca teve. Deve estar sendo o reality mais engraçado lá fora. Hã? Ficou até sem graça, cara. Como assim? O quê? Né? De, por quê? Será que ele ficou? Igual a merda que eu fiz. Não, tô falando que nunca teve uma votação assim de ter uma discussão ao vivo, entendeu? É, não, eu não discuti, né? Eu só soltei uma palavra que daí desmoronou inteiro. Mas ele já dá uma opção, mas ele já. Ele quer isso, sabe por quê? Porque deu uma opção. Eu digo, cara, tu pode tomar uma. Não posso. Não posso. Você acha que eu não sei, Isis? Não posso. Eu também não sei, eu sou advogado, não sei. Daqui da votação não posso. Porque eu não fui. Sou advogado, também não sei. Ah, cara, não sei. Daqui da votação não. Eu já fiquei falando coisas assim, tipo. Eu passo pelos lugares, ela senta com as pessoas e fica falando coisas e as pessoas do lado dela compactuando, entendeu? Eu tô tendo assim. Quem vê até pensa que foi eu que pus o Rodrigo. Simplesmente porque quando aconteceu o negócio, eu olhei aqui dentro do olho dele, a primeira coisa que eu perguntei, eu falei, você tem certeza do que você tá fazendo? Ele virou, tem. Pra mim, a opinião que ele tomasse, eu ia estar apoiando. Porque quando a gente gosta, a gente não quer amarrar a pessoa. A gente quer ver a pessoa feliz. Ele não estava feliz aqui. Porque muitas pessoas não viram, mas dias atrás eu tinha chamado ele pra conversar. Entendeu? Porque ele tava ficando diferente até comigo. E ele falou pra mim, eu não tô sendo eu. Ele falou um monte de coisa. Da onde que eu não vou apoiar? Mas essa história já foi. É, sim, eu tô falando assim, que tipo, junta aí e fica falando um par de coisas, entendeu? Deixa que fala. É, mas aqui sempre vão falar. Porque não tem a gente tá aqui pra isso, né? Exatamente. A gente tá aqui pra ser julgado. Julgado por pessoas que não conhecem a gente. Minha cabeça tá muito desastrada. Julgado por pessoas que... Obrigada. Já deu. Deixa eu falar com ela, vamos com ela. Tô na boa. Isso aí tu pode fazer. Não, gente. Eu tenho, eu entrei aqui com um advogado. Minha família tem advogado. Não, mas o que pode acontecer é você deixar ela lá fora, mas tirando isso, que bom. Não pode. Não tem nada a ver. Estático. Não tem nada a ver. É definido assim, gays, lésbicas, superstições. É o que... E aí? Vai ter um franguinho aí também. Tem imagem lá fora. Pode ser que gordo. Não, eu digo o frango que a gente vai fazer. Foi pro Belengo. Ah, não, aqui é só jogar, misturar. Mas tem porra aqui. Esse daqui tu vai fazer essa... A gente podia pegar lá na horta, né? Tem aí alguma coisa? Tem que esperar abrir, pô. Mas dá tempo. Ah, então não vai. Tem açúcar? Foda-se. Porra, já, falou com você. Na dieta já era. Cara, sabe o que tá acontecendo comigo? Desse tempo que eu fiquei sem treinar, minha barriga cresceu. É, normal. E o resto emagreceu, porque essa calça aqui ficava apertada. Eu fui botar, ela tá larga, filho. E detalhe, eu nem botei pra lavar aqui, né? Porque aqui... Perdão, perdão. Porque é pequeno. A gente sabe que às vezes tu perde peso e parece que comparando a tua barriga cresceu. Mas na verdade diminuiu. Não é? Às vezes tu murcha tudo e parece que a tua barriga cresceu. Mas não. Porque eu tirei pela calça, né? Porque a calça, essa calça aqui tá larga. Quando você ficar doente, você retém líquido também. Vai ficar com a barriga. Pô, eu tô sem treinar desde sexta. Sexta, sábado, domingo. Né? Que 20 dias, cara. Entrei aqui, mas no primeiro dia, depois... Nem mexi o braço mais. Cara, a prova que ela precisa foi hilária. Eu saía da, tipo, da água com um braço só, velho. Sei que tem uma morsa, assim. Eu fiquei tempo todo sem um braço. Cara, eu tô chateado de não ter participado de nenhuma prova ainda. Não é, cara. Fica tranquilo, aquela lá tá... Amanhã tem que acordar cedo, vai ter... Eu participei de uma só também. Só aquela da piscina. Mas eu tô proibido. Aqui, ó, pega a faca. Ó,
mexida nisso aí, a gente come isso aí. Vou botar mais um palmito aí, mais alguma não, coisa? Não, tá bom, pra não desperdiçar isso aí, tá. Vou botar mais, mais atum. Palmito lá? Tem muitos? Tem bastante. Cara, vou ser bem sincero, não vou nem comer isso daqui. Ah, porque eu não sei de onde veio a minha parada. Vai que veio do palmito. Ah, quando vê, né? É, pode ser. Eu vou comer só o frango mesmo. Palmito é...